jogo. Diba, e tá na rede! Gol! Como é bom marcar logo na estreia. Ele tem que comemorar e muito. Mais um gol de finesse shot na carreira dele. Aí ele vai renomear para Thiago Leifert shot. Como que é? Thiago Leifert shot. Muito bom. Shot fino. Ele costuma ser muito feliz batendo na bola desse jeito. No melhor estilo Thiago Leifert. Muito obrigado.